convidar vocês para participar de mais esta rifa. Nós já entregamos 3 Fuscas e agora estamos partindo para o 4º Fusca. Esse é o primeiro que nós entregamos em 2019, ganhador de Aquidauana. Este foi o segundo carro que já entregamos aqui em Aquidauana também. Esse é o Fusca Prata 1982, entregue aqui em Aquidauana para o senhor Bolinha. Estamos convidando vocês para participar desta 4ª edição dos Reliqueiros de Aquidauana. Fusca 81.300 e você poderá ser o próximo ganhador.